vamos jogar, tio. Menino, vai, vem pra cá. Olha lá. Ele tá se matando pra tirar o bagulho ali, velho. Menino, Nike, vem pra cá! Vamos! Eita, vai deixar outra aí! Vai deixar outra bola aí, fião! Calma aí, agora eu tiro, ó! Demorou, vai! Nossa! Não cai essa bola, velho! Mas tô vendo que vai deixar lá! Salve galera, você está aqui no canal do Léo Freestyle. Estou aqui com meus convidados, Bruno Evangelista. E aí, Léo? Estou aqui também com o menino Nike. Uhul, Léo, beleza? Valeu, mano. E estou aqui com o Léo. Tô zoando, velho. Vamos lá de novo. Yo, salve rapaziada. Aí, hoje eu venho fazer. Hoje eu vou fazer a revanche, tá ligado? Do vídeo que teve lá no canal do Dida, né? De 2x2 com a rapaziada aqui, o Bruno Evangelista do canal Fute Black. Fala aí, mano. Se inscreve no canal do moleque lá, Fute Black. Mano, se inscreve lá, Fute Black, da hora. E pra dar aquela complementada no que você disse, está no canal Desafiei. Porque os caras vão lá, Dida, nem, né? Ai, meu Deus, é mesmo. Tá no canal Desafiei, rapaziada. Cola lá. Se esporte interativo quiser pagar nós também, eu não vou ficar fazendo merchan de graça. Não, tá certo. Menino justo. Nike aí, tamo junto, tem o canal também, menino Nike. É, lógico. Demorou? É, lógico. O cara tá empolgado pra caramba. Tem o Léo Mendes aí, que faz parte do meu canal mesmo. Filha da puta! É, Neymar! Vai tomar no cu! Não, foi sim, foda-se. Quem manda no canal dele. Vai, pode... E o Léo cameraman que anda aparecendo. Eu mando no canal. O Léo que não aparece no canal, mas ele que está por trás da cena. Aí ó, toca na minha mão, cachorro. Faz parte do meu canal, mas também é. Ele é quem toma conta do Caneta Club também. Se inscreve no Caneta Club, rapaziada. Demorou? E mano, hoje a gente tem um convidado aí, mano, pra ser goleiro, tá ligado, velho? Que mano, a gente só não vai deixar ele jogar na linha. A gente não vai deixar ele jogar na linha porque ele é muito apelão. Quem que é? Olá, mano, meu truta. O cara tá moscando ali, tá ligado? Então, Renan tem o canal lá, Renan Fute, se inscreve lá, tá ligado? E é isso, ele vai ser nosso goleiro aí hoje. E fechou? Vou fechar o gol, não vai ganhar pra fazer gol. Porra! Lembrando, hein? Lembrando, é gol e caneta também vale, fechou? Tamo junto, rapaziada. Pô, eu esqueci de falar. Comigo é igual o Zidane, é só aqui, ó. Eu só quero distribuição ver. De jogo, né, cachorro? Quero ver. Demorou, mas aí, esqueci de comentar aí, ó, vai ser 5 gols. Tá ligado? Nossa, não, vocês vão morrer, viado! 5 gols, tá ligado? Mas tá valendo rolinho também. Então, mano, 5 pontos aí. Quem fizer 5 pontos primeiro, vence. Fechou? É nóis. Oxi, Léo! Oxi, Léo! Eu achei que tava aqui, Léo! Vai. Trocou. Bandeirantes! Chutou busca, né? Chutou busca. Espaço, dominar. Tipo, se alguém a bala meio era pra cair. O Léo ficou aqui assim, olhando pro Sané dominar. Nada. Eu achei que ele ia vir na dividida. Ah, mano. Eu não tava 2 metros do mas cara. Eu achei que o Bruninho ia no corpo também, pai. Caraca, eu tava 2 metros do maluco. Eu achei que ele ia na dividida. Só com a selinha, pai. Vem voltar. Bora, pô. Porra! Mais forte! Você é louco, mano! Vai!
Foi mal, valeu. Começou a usar a mão já. Entra a gente da salão. É louco, aí que nós não ganhamos. Nossa! Vê que é o craque da parada. Ah! Cortei errado, viado! Ai, filha da puta, ia passar. Sabe lá? Eu só acho que tinha acabado um. Você falou o que, Renan? Só acho que tinha que acabar dois. Por que, Renan? Porque não sai nada aí, só fica. Ninguém chuta. Quando eu chuto, eu pego. Olha. Fala aqui não. Você tá pegando. Como que é que eu falei? Abraça. Abraça, não vai fazer. Pega aí, Renan. Pega aí. O como é, Léo? Pega abraça, aí, Renan. Abraça, abraça. E é de esquerda ainda. É uma perna boa e a outra é ótima. Boa, ótimo. Boa, ótimo. O molecado já entrou, tá? O molecado é foda. Trocou a asa. Não trocou mais. Só vai. Já foi. Boa. Aê, caralho. Boa, Bruno. Vamos, caraca, tio. Linda, Léo. Foi igual, peguei tudo torto, tá levando também. Olha ali, ó. Deu. Vai! Fui, fui! Vai! Caralho, velho, tá se afando. Sozinho. Olha, vem. Olha, vem. Olha, vem. Não. Não, pai. Até a hora que eu der uma passada na desse lado. Não, outra, Léo. Rápido. Vou levantar a garganta. A gente já dobra. Não, pai. Você tá no seu lado ainda. Pisa. Já. Nossa, mano. Um, dois. Vem. De novo, rápido. O Renan tá tirando, hein? Ó a camiseta, hein, pô? Vai! Ah, Renan! Ah, Renan! Caralho, velho! Pega lá, mano! Ah, Renan! Tradidinha, né? Não tá subindo o busão, não, mano! Nossa, Renan! Puta que carola, velho! É nóis! Tocou, ó! Passou aí,
Nossa, moleque, faz o gol que você merece. Ah, tá. Tô falando, velho. Você viu o chapéuzinho? Você é louco, vai. Não, mano. É nóis, top. Ladeão, dois, eu tô atrás. Tá bom. Vai lá. Ó. Boa, Léo. Já demorou, já. Demorou o quê? Aí, ó, no seu pé, ó, no seu pé, ó. Ai, caralho. Abraço. Ih, agora fui eu. Trocou aí, trocou. Ai, ai, ai! Perdeu o respeito, cara. Pegou, pegou. Ei! Ah, essa esquerda aí não serve nem pra subir no busão, velho. Ele chutou bem, o seu hater. Chutou bem. Seu hater. Vem pra fora. Hater. Rapaziada, mais uma vez, o que vocês acharam daquele rolinho? Se inscreve lá. Que rolinho, cara. Louco. Rolinho não. Que rolinho, louco. Sai daqui, você também. Sai daqui, vai embora. Ai, viado, valeu. Vocês evoluem. Mas é energia também. Não é só ódio no coração. Vai, Valdão. Uia. Pega, Renan. Essa foi. Seu frangueiro. Foi na trave, tá tudo sob controle. Cadê o seu frangueiro? Ah, tá, ele tava na porta. Olha o Romero, olha o Romero. É nóis, nóis. É nóis, hein? Vai, Sané! Sané pegou a bola, ó! Oh, vixi! Fiquei, ó! Oh. Olha isso, cê é louco, estriteiro raiz! E já era! De voltar, mano, Renan já tá. É, já tá. Olha o Sané. Olha eu aqui, Léo. Me ajuda a botar no meio de dois, velho. Era melhor até acabar três mesmo, viu, gente? Vai lá, vai lá. Acabou, acabou, foda-se. Oh, pelo amor de Deus. Desistência do Léo Freestyle. Vai, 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 vamos, vamos. Hat-trick, pai. Hat-trick na conta do pai. Toda vez que você me disser. Oi, pra você, Dida. Ei, dane-se, eu sou o dono do canal, caneta elimina. Caneta elimina. Acabou então, a caneta elimina. Uma nova regra aqui, feita agora. Deu caneta, eliminou. Até sem intenção, tô nem aí. Coloquei essa também. Dedão entre as pernas, acabou. Ó o cara, ousado. Ixi. Deixa eu só. Faz, não tem problema, te faço companhia, vai lá. Caralho, já. E aí o Bruno Evangel pegou. Ah! Ah! Ah!
Eu não vou colocar isso no canal. Caraca, eu entregou uns 3 gols pros caras e ainda toma rolinho, velho. Que fase. Ah, velho, eu nem quis completar, porque senão ia completar, velho. Mas, meu Deus do céu, que bobo tão grandão. Aí, eu vou mudar o título do vídeo. É o freestyle versus eles. Sozinho. Caraca, velho. Vai, Léo, continua. Não, cara. Não, vai, arregou o quê? Acabou, Léo. Não, é os dois. Os dois vão fazer o gol. Vai. Eliminou. Ele desistiu, eu continuo. Eliminou o jogador. Vai, você dá. Ó, o Léo vai dar caneta nos dois e ganhou o vídeo. Já era. Caneta nos dois e ganha. Vai. Demorou, vai. Se vira. É bom você aprender a tocar a bola. Toma. Vai. Toma. Quando você faz isso aí, você não toca a bola. Ah, vai. Ele fica assim, Gidão. Filma eu. É isso mesmo. É isso mesmo. Você é louco, mano. Olha lá que dificuldade. Pronto, acaba logo. É isso. Já. Acabou. Aê, acabou. É, rapaziada, vocês viram que eu sozinho ali dei mó trampo pros caras aí, né? Você viu? Bem diferente daqui, ó. Eu fiz de propósito. Não, mentira. Deu um rolinho mesmo, de verdade. Não, assume, velho. Não, assume. Eu assumi. Eu só fiz aí. Brincadeira. Mas mesmo assim, eu gosto da. O Léo joga muito, é que hoje foi um dia ativo. O que você quer dizer? Eu tenho a dizer que foi uma vergonha isso aqui. O Renan é mó frango, ó. Se o Renan não toma 4 gols. Frango Master. É, se o Renan não tomasse 4 gols. Ô, você é louco, eu meti um chapéuzinho e uma caneta no cara aqui, né? Nossa, então. Ó, não, ó, eu peguei no pé dela no vídeo mais. A revanche vai ser no canal dele, eu vou humilhar ele no canal. Nossa, a revanche da revanche. Ó, se vocês querem ver mais, perdeu como esse já. Não, se vocês querem ver. Os caras não, tira, ó. Ô, cara. É, o Dida perdeu uma e veio. Ô, cara. Ô, cara. Pediram reforço. Então, é o seguinte. Escreve lá, Footblack. Também. Nada a ver, tá ligado? Mas ó, o Léo joga muito, mano. Só que hoje foi um dia atípico. Hoje ele tá cozido, como eu costumo dizer, tá ligado? Não, tô. Nossa, comigo, nojento. Tô de boas. Mas tá bom, já depois nós faz outro vídeo aí, tá ligado? Não tem desculpa comigo, foi verdade. Ele deu um rolinho mesmo. Ah, então tá bom, é. Foi horrível, vai. Acabou, tamo junto, rapaziada. É nóis, deixa. Então é isso, rapaziada. Esse ô, viado. Pode porra. Deixar, tá pegando então, bem. Tá, bom. Tá pegando só minha narina, tá não, ligado? Não, pode pá. Você tá com o nariz dentro do bagulho. Então, agora ele deu zoom. Não, tá suave. Vai. Então o vídeo foi. Ô, caralho! Foi mal. Não, agora tá suave. Então o vídeo foi esse daí, rapaziada. Espero que todo mundo tenha curtido aí. Deixa o like aí pra fortalecer, tá ligado? E se inscreve no canal. Demorou? Tamo junto. Quero ver como eu vou editar isso, velho. Travessão. Vai! Triscou, você viu? Não deu pra escutar porque o avião também.